Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com Memórias Sobrenatural. E pessoal, dessa vez estou aqui com o Evaldo, ok? Mandar um super salve aí, Evaldo. Um oi pra todo mundo. Beleza, tudo bom? É isso aí, pessoal. Estou aqui com o Evaldo, certo? A gente vai estar entrando aqui num galpão, que é do seu Evaldo, aonde ele tem algumas coisas. Pessoal, ele diz passar o dia aqui, ó, alguns momentos do dia, né? Né, seu Valdo? Isso. Ele passa um momento dos dias mexendo em algumas coisas, com furadeira, trabalhando, fazendo algo do lazer, certo? E ele me disse aqui, pessoal, que acaba escutando, né, seu Valdo? Ele acaba escutando barulhos aqui estranhos, já chegou a ver até vulto no local. A gente vai estar entrando, certo? E vendo o que consegue. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Não é, seu Valdo? Tá abrindo aqui, tá, pessoal? A gente vai estar entrando aí, conhecendo aqui. Rapaz, que bacana, hein? Com licença aqui, viu? Olha isso, pessoal. A primeira impressão que eu tive aqui no local é que parece o local lá de resgate da Ed Lorraine. Cara, é muito bacana. Ele encostou aqui pra gente ter uma privacidade, né, pessoal? A gente tá gravando aqui. Você pode estar contando sobre algo aqui? Sim, rapaz. Pode? São coisas antigas, né? Que vem de gerações em geração e foi acumulado. E, ultimamente, devido à Covid aí, a gente vai desfazer, vamos fazer esse vídeo, ver o que está acontecendo e depois a gente colocar em venda, né? Aí, ó, pessoal, então o interesse dele também é fazer a venda aqui do que tem aqui dentro, certo? Eu acredito que depois da filmagem eu vou estar conversando com ele, se ele quiser estar deixando o número de telefone ou algo do tipo. Tá? Quem estiver interessado fazendo compras aí sobre o local, sobre as coisas que tem aqui no local, certo? Mas enquanto aqui, Edvaldo, você já chegou a ver vulto aqui então? Houve vulto aqui no local, já. Né? Aonde é que você já vi peça cair já. Peça? Quebrar, vaso quebrar. Mas só que tudo é paz. Não tem nada assim de assustador, assim. Dá medo, né? Claro que dá medo. Você vê os negócios mexer e tal, dá medo. Mas não está te causando problema. É, exatamente. É uma coisa assim que aconteceu, mas não está te causando problema. Parece até que a pessoa não gosta que aquele objeto fica naquele lugar, gosta que vai em outro lugar. Existe algo aqui que você já... Já. Você pode mostrar o que foi? Já. Tem uns vasos ali em cima. Pra cá? Posso estar indo aqui? Pode ir. Deixa eu mostrar com detalhe aqui pro pessoal. Olha isso, pessoal. Essa peça, ela foi trocada de lugar. Ela tava lá perto do...
dos pratos, né? E quando eu vi, ela tava deitada no chão. Aí eu falei assim, ela não é porque aí, veio pra cá. Aí que beleza, que sentiu bem, tá aí, beleza. Tá, deixa eu ver se eu entendi. Ela estava lá e de repente ela tava no chão. Aí o senhor que colocou ela aqui? Ah, tá. Eu pensei que ela tinha. Ela tava lá e depois apareceu aqui. Não, então quer dizer que o senhor mesmo colocou aqui. Ela gosta de ficar bronze com bronze, é um negócio meio bem organizado, sei lá. Pelo que eu tô entendendo, aí existe um sentimento aqui no local. Sim. Né? Mas isso é bacana. Vamos lá? Olha isso, quanta coisa, pessoal. Aqui tinha um vaso acrílico muito grande. Esse foi quebrado aqui, no local. Esse quebrou aqui? É, esse tava aqui, no lugar... Essa estatueta, e enorme, bem grande, né? Uhum. Eu cheguei, ele tava quebrado. Aí eu peguei e falei assim, nossa, alguma coisa não tá certo. Aí eu passei a estatueta pra cá, normalizou. Aqui normalizou. Não aconteceu mais nada nessa parte. E o vaso que quebrou, o senhor... Cara, tem umas máquinas ali também, né? Antigas? Tem as máquinas antigas. Aqui é o lugar que o senhor trabalha, aqui? Isso, ele faz alguma coisinha aqui. Lá. Ah, verdade aí, pessoal. Aqui é a parte onde ele vem e passa um período do dia aí, isso, né? Coisas, aí, coisas aqui, né? Ali então, se quiser que eu abro pra vocês verem, lá tá os cacos. Das coisas que foram... Deixa eu ver se eu consigo pegar daqui. Eu acredito que deu pra ver sim ali, ó. Isso. Dentro das caixas tem louças quebradas também, que foi quebrada lá. Não tem necessidade. Olha isso, pessoal. Cara, faz lembrar a máquina que eu tenho lá de resgate. Olha isso, que bacana. Bom, tô aqui com ele, né? A gente tem a autorização, porque ele é o proprietário, certo? Ele vai estar mostrando mais lá pro fundo. Cara, é impressionante o local, tá? É impressionante o local. E ele me dizer que vem aqui durante o dia, certo? E sente algo aqui no lugar, aonde mesmo coisas já movimentaram. Olha a miniatura que tem aqui, pessoal. Cara, olha que bacana essas miniaturas. Dá pra abrir aqui, né? Olha isso, ó. Cara, muito bacana. E eu fico impressionado, pessoal. Porque eu acho que aqui eu não consigo passar, hein? Ah, por aqui dá, né? Dá. Ah, vou passar aqui ao lado. E tem aqui o escritório dele. Né? É. Não, sem dúvida, pessoal, aqui me faz lembrar, tá? É, não praticamente o The Boiler Room, onde tem os meus resgates, porque lá é bem simples, mas me faz lembrar, assim, Ed Lorraine, né?
com um local lá, onde eles também faziam o resgate deles lá, certo? Aliás, o The Boiler Room, pessoal, eu criei o The Boiler Room sem saber sobre isso. Depois que vieram me falar sobre esse filme aí, tá? Do Ed Lorraine, certo? E aí eu falei, cara, que muito impressionante. Bom, aqui, o que o senhor pode me dizer daqui? Acontece algo aqui no fundo? Já aconteceu? Ah, aconteceu. Cara, olha isso, aconteceu, impressionante. Sim. Ah. É, aconteceu sim. O que foi que aconteceu aqui? Teve manifestações pra cá, teve algo? Uma manifestação de um vaso, rapaz. De um vaso? De um vaso muito bonito. Ah, lá. O senhor me contou no caminho, eu vim com ele, tá, pessoal? Ele me contou aqui que houve... Foi a respeito daquele vaso lá fora? Isso. Que houve que estourou uma prateleira dessa, estourou o vidro, pessoal. É, aqui, né, então, tinha aqui não sei se posso falar assim, tipo do bruxinha. Até ela tava aqui, já não tá mais. Eles tinham um vaso grande aqui, aí eu escutei o barulho aqui no fundo. Eu escutei o barulho lá no fundo, vi qual é, certo? Tem gente lá no fundo, deve ser algum malandro escondido. Aí eu vim aqui, quando cheguei aqui, só o vaso estourado. O vaso estourado, olhei certinho. Aí eu peguei e mudei ela daqui, passei ela para essa outra estante aqui, ó. Que tem bastante flor. Mas, cara, ela não tá aqui para te mostrar. E como que é essa é uma estátua? Não, é um bruxinho em cima de uma... Uma bruxinha? Bruxinha em cima de uma... Vou chamar vassourinha. Ah. Eu achei o tema interessante, já era para ter eliminado ela daqui de dentro. Mas... Você não se sente bem com ela? Não, eu... De calma, a visão não é legal. Mas só que não dá uma visão legal. Você acha que pode estar também acarretando algo? Pode ser que ela que seja a que está acarretando alguma coisa de tá. Deixa eu te perguntar, aqui o local sempre foi do senhor? Ou você... Sim, eu construí para isso daqui. O senhor construiu? Eu construí para isso. Não existia e depois... Não. Uhum. Não sei no passado se tinha alguma coisa. Mesmo sendo uma construção, pessoal, talvez a parte do terreno, quando ele comprou coisas antigas, a gente nunca sabe. Né? Então algo pode ser sim que esteja, né? A gente vai estar vendo que isso pode estar acontecendo. Existe a parte lá do fundo. E essa estátua que o senhor fala, ela você colocou que ela sumiu. Ela não está aqui no momento. A pessoa acaba saindo do lugar, as coisas aqui. A gente pode ver se consegue achar aqui. Cara, te olhar. Essa parte que eu usava para colocar ela, sabe? Ah. Eu colocava nesses três lugares aqui, mas ela estava dando meio... Aí, opa! Rapaz! Cara, ele me deu um susto agora, pessoal, vocês não têm noção. A reação dele, olha aqui. Ah! Isso, deixa eu trazer pra cá pra vocês olharem e verem melhor. Cara, que bacana. Ah, eu acho que ela deveria ser pra, tipo, pendurada, né? Eu tô vendo aqui, ó. Tem uns fios, né? Algo do tipo. Rapaz... Até eu acho que é isso aí que faz alguma coisa aqui, porque... Aonde que ela tá? Ela tava na terceira... A gente vai fazer o seguinte, pessoal, vamos seguir o sentimento dele, porque, aliás, é ele que passa aqui certas partes aqui. Olha isso. Muito bacana aqui o local, tem muitas coisas. Eu tô pensando até em fazer a filmagem, que eu vou ter autorização de fazer a gravação à noite. Sim. Eu vou estar fazendo, sim, uma gravação à noite, pessoal, tá? Eu tenho até medo de poder esbarrar em algo aqui, espero. Eu vou filmar com muito cuidado, certo? Porque espero conseguir algo aqui, sim. A gente vai estar fazendo o seguinte, pessoal. Vamos ver se tem algo aqui no local. Existe algo aqui neste lugar que queira se manifestar nesse momento? Isso aqui é um aparelho, tá? Que se tiver algo próximo da gente, ele vai marcar. Ele marca. Tá? A não ser que tiver uma... Se eu chegar perto de uma... De algo elétrico, aí ele marca também, porque é um aparelho eletromagnético. Como aqui não tem nada próximo, certo? Ele não marca nada desse tipo, tá? Mas quando existe alguma entidade ou algo do tipo, tem eletricidade ali? Não.
Você quer dizer sobre esse vaso? É, porque é muito antigo esse vaso. É muito antigo? Muito antigo. Segura o aparelho aqui pra mim, por favor. Vou deixar aqui na mão dele. Entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse local. Eu peço que vós entre em comunicação. Opa, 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 opa. Impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, eu vou me afastar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Na mão dele, tá? Olha o aparelho. Cara, olha isso. Marcando energia aqui no local. Olha isso, pessoal. Marcando energia aqui no local. Cara, impressionante. O que... Tô escutando, mas são pessoas lá fora, né? São pessoas lá fora, não é isso? É isso, né? Parece, né? Não, são pessoas lá fora, dá pra escutar, ah, tá, pessoal? É, lá fora. Mas acho que é pessoas lá fora que estão trabalhando, tem material de construção lá atrás, ah, no fundo, tem, né? Tem. Né? Bom, olha isso, pessoal, o aparelho marcou aqui algo, a gente pode dar uma volta aqui. Opa, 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 opa. Olha, vocês podem ver que aqui não tem fio de eletricidade, o único que tem ali em cima, não é? Não é isso? Vamos se aproximar aqui dessa estátua? Estátua não, da bruxinha que você tem esse pressentimento aí? Cara, olha isso, pessoal, cara, no vermelho, velho! Olha isso, cara, impressionante, pessoal, no vermelho. É isso aí. Vou tá desligando o aparelho aqui. Foi constatado aqui no local, certo, pessoal? A gente vai tá fazendo o seguinte. Eu vou tá retornando à noite aqui, certo? E fazendo uma filmagem em relação aqui o que há no local. É, a gente vai tá vendo se deixa um telefone ou algo do tipo aqui para que vocês entrem em contato se quiserem tá adquirindo alguma coisa, porque ele... se dispõe a estar passando, né? O ideal seria o pessoal levar tudo de uma vez, né? Sim. Seria uma coisa bacana. Faz um preço bacana e tchau. Encosta e acertou, pode levar, né? Exato. Bom, é isso aí, pessoal. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, fazendo a filmagem no local, certo? Senti aqui o local. Tá? Opa, opa, opa. Eu escutei algo pra lá.
Pessoal, ele me disse que jogou coisas lá, tá? Naquela parte ali, que vieram acontecer aqui no local. Cara, eu tô começando a sentir um arrepio aqui, certo? Vocês devem estar escutando vozes aí também, tá, pessoal? Por quê? São de pessoas, certo? Moradores, ok? Existe algo aqui próximo a mim que queira se manifestar nesse momento? Existe alguma presença aqui nesse local que queira se manifestar nesse momento? Opa, opa, escuta. Escuta, pessoal. Tem algo aqui no local. Entre em comunicação comigo aqui. Opa, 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 opa. Escuta. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Impressionante. Cara, olha isso, pessoal, aqui na nossa frente, ó. Não dá pra mim tá passando aqui. Eu vou passar rápido aqui. É isso aqui, dá, ó. Olha isso, pessoal. Cara, foi impressionante aqui. Pessoal, deixa eu posicionar essa câmera aqui. Tá acendendo a outra lanterna? Certo? Eu acredito que deve estar clareando lá. Ok?
aqui. Tá fazendo o seguinte, pessoal, acredito que tá me pegando aí, certo? Vou tá ligando aqui o aparelho. O aparelho tá ligado, certo? Eu vou tá deixando ele aqui ao lado, certo? Ele tá aqui ao lado, vou deixar ele aqui ao lado, ok? Existe algo aqui nesse local que ele entrar em comunicação comigo? Se manifeste através desse aparelho. Entre em comunicação comigo aqui nesse momento. Aqui é o local que ele fica, certo, pessoal? Que ele trabalha, certo? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que você entre em comunicação comigo. Com que hack no local? Se manifeste agora nesse momento. Impressionante, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Tô fazendo o seguinte, pera aí. Deixa eu desligar isso aqui. Opa, cara, eu vi algo ali, pessoal. Cara, eu vi algo ali me observando nesse momento. Vocês não têm noção. Diga o seu nome aqui pra mim. Se comunique comigo nesse momento. Quem é que está aqui nesse local? Existe alguma entidade aqui nesse local? Sim? E quem é que está aqui nesse momento? Sim? Eu entendi. Você pode dizer seu nome aqui pra mim nesse momento? Opa! Meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo. Eu peço que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho. Entre em comunicação o que há aqui nesse local comigo. Eu peço que você se comunique comigo nesse momento. Bom, pessoal, lembrando que vai tá chegando pra mim aqui, tá? Um Spirit Box lá dos Estados Unidos, certo? Que não é aplicativo, eu vou estar usando o mais rápido possível assim que chegar. Eu tô desligando aqui o aparelho, ok? Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso. Impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada aqui, pessoal. Cara, impressionante, olha aqui.
Olha aqui. Cara, e ela tava ali, ó. Opa. Cara, eu tô vendo vulto aqui, vocês não têm noção. Realmente, não é fácil, tá? Mas eu acredito que seja o local, certo? Porque as coisas aqui... Opa, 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 opa. Opa. Existe algo aqui. Cara, olha isso. Isso, pessoal, vocês têm noção disso? Impressionante. Opa, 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 opa. Ai. Opa, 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 cara, olha isso, cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, é impressionante aqui se movimentando na minha frente. É isso aí, eu vou estar finalizando aqui. Opa, cara, eu vi algo aqui do meu lado, impressionante. Pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, foi impressionante. Cara, e olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Thank you.
Sobrenatural.